Centro Cultural Mil. Agora eu estou ao lado de Elisângela, mais uma confraternização. Boa noite, Elisângela. Boa noite, Jorge. Boa noite, telespectadores. Boa noite para o funcionário Mil, para todas as pessoas que estão em casa nos assistindo. Bom, hoje nós estamos aqui curtindo uma confraternização do Escritório Central. É, porque o Bramil divide as festas, né? Então essa é do Escritório Central e do Comercial e mais alguns outros funcionários que estão aqui também presentes. E é uma festa que é o término das festas Mil. Pois é, nós tivemos a oportunidade de registrar alguns dias atrás a festa do Bramil aqui da Praça da Autonomia. E hoje nós estamos registrando o Escritório Central. A gente observa a felicidade das famílias que estão participando. Graças a Deus, Jorge. O grupo, ao decorrer dos anos, ao decorrer desses 43 anos, se tornou uma grande família. E é muito bom ver isso. Ver todo mundo feliz, todo mundo em casa. Porque essa festa é de todos os funcionários, é de todas as pessoas que passem pelo grupo. Né? Que hoje, graças a Deus, o grupo é o que é. Agradecemos a eles, que são nossos funcionários, colaboradores, familiares, as pessoas que compram no grupo e convivem com a gente. Importante. Agora eu gostaria que nesse momento você deixasse mais uma vez a sua mensagem para quem está nos assistindo aqui através da TV3. Bem, eu desejo um final de ano abençoado, que Jesus derrame em todos os lares, dos nossos funcionários, de cada um que está nos assistindo, muita paz, muita saúde e que 2012 seja um ano assim de prosperidade, que todos os sonhos se realizem e que nós estejamos aqui, se Deus quiser, no final de 2012, fazendo de novo todas essas festas, comemorando com nossos funcionários, com nossos amigos, família e as pessoas que a gente ama, que é muito importante isso, né? O hoje é muito importante na vida da gente e a gente também, eu adoro o Jorginho! A gente fica muito feliz mais uma vez de registrar a sua participação aqui no nosso programa. Obrigada, Jorge. Que Deus te abençoe muito a você e toda a sua família e a todos os telespectadores do Canal 3. Que Jesus esteja sempre presente na vida de cada um de vocês. Obrigado. Foi a participação de Elisângela mais uma vez aqui no Fatos e Imagens. Terceiro bloco do programa Fatos e Imagens, direto do Centro Cultural Mil, evento este organizado pelo Escritório Central dos Supermercados Bramil. Fatos e Imagens é um oferecimento de Casa das Máquinas, overlocks, retas, máquinas para corte, pronta entrega, assistência técnica no local, 12 vezes nos cartões ou cheque mediante a consulta. Preços especiais para pagamento à vista. Casa das Máquinas fica no Edifício Neves, na rua Professor Moreira, próximo à Praça Mãe Preta, no bairro de Vila Isabel. E atende pelo telefone 2251-4934 ou 8829-1748. Vamos a um break de comercial e retornamos já já.
Voltamos com o programa Fatos e Imagens aqui na TV3, abraçando a todos e desejando um ano de 2012 com muita saúde, muita determinação e, com certeza, com muito dinheiro no bolso. Aquele abraço a todas as famílias que se reúnem para assistir o nosso programa, a você que encontra comigo pelas ruas da cidade e diz: põe na tela, um beijo no coração de todos e muito obrigado pela sua audiência. O programa Fatos e Imagens é um oferecimento de Embalagens Vitória. Embalagens Vitória, Edifício Neves, Professor Moreira, próximo à Praça Mãe Preta, no bairro de Vila Isabel. É isso mesmo, o Bira é um expert em embalagens e lançou várias promoções. Vá e confira. Uma delas, você pode comprar e pagar em duas vezes nos cartões sem juros. É, meu amigo, é mole ou quem mais? E dependendo da compra, o meu amigo Bira ainda manda um som do Tim Maia. Eu falei Embalagens Vitória. Vamos para o quarto e último bloco do programa Fatos e Imagens, direto do Centro Cultural Mil. É a confraternização de fim de ano do escritório central do Bramil Supermercados. Alex, põe na tela. Bom, agora eu estou ao lado do Zé Geraldo, um amigo, sempre participa do programa Fatos e Imagens. Nós estamos discutindo aqui qual a função. É diretor financeiro? Diretor nada. Diretor não sou nem lá em casa. A gente corre atrás para pagar as contas. Ô Zé, você que faz parte dessa família há muitos anos, eu gostaria que você falasse de uma confraternização bacana que está acontecendo aqui hoje. Tá, muito bacana o ambiente, né? Tranquilo, muito bonito. Apesar de ser aqui no nosso depósito, ficou maravilhoso isso aqui, né? Segundo Muito bacana. Segundo Tiquinho, isso aqui é o Centro Cultural Mil. É o Centro Cultural, é o futuro Centro Cultural Mil. É o futuro. É. Agora, como é que você se sente? Você que está há quantos anos no grupo? 38 e meio já. 38 e meio. Então, ao longo desses 38 anos, sempre... Aqui já deixou o cabelo branco aí. Sempre confraternizando, sempre trabalhando muito. Como é que você vê um momento como esse? Não, é uma alegria a gente estar aqui, é um momento, quer dizer, emocionante que a turma, né? Porque trabalho não falta, né? O ano todo trabalhando, então, de vez em quando também, né? Todo mundo é filho de Deus, né? Pois é, vamos falar nisso então. Eu tô sabendo aí que na posse da diretoria do CDL, você deu um show dançando lá. Rapaz, eu não posso dançar. Mas por quê? Eu não sou de dança. Rapaz, eu... você filmou aquilo lá? Eu dançando aqui lá, aí encontrei com um amigo conhecido da rua, cumprimentando, e falou assim: pô Zé, eu tô precisando que você me ensine aquele espaço lá. Eu falei: mas que passo? Eu nem lembrava do negócio, já tinha 5 meses, porque passa de vez em quando, repete. Não, você dançando lá, mas eu aonde? Lá no CDL. Eu falei: ih, lascou o cara. Agora, não é à toa que chega naquele espaço, então tem que ter alguma gelada. Não. Tem que ter muita gelada. Pra chegar naquele espaço tem que ter muita gelada, né? Pois é, mais uma vez eu quero agradecer a sua participação. Dizer que a gente fica muito feliz quando bate um papo com você, que você é sempre essa pessoa alegre, descontraída. A responsabilidade a gente sabe que tem todo dia, mas... Todo dia. Mas num momento como esse é um momento de descontração. Matar um leão por dia, que aqui pelo menos hoje não tem leão pra matar. É só os copinhos aquele. Espero não aparecer mais naquela dança, não. Vai depender de você. Vai depender. Agora eu gostaria que você deixasse a sua mensagem aqui para os assinantes da TechCape. Ó, feliz ano novo para todos vocês. Um Natal cheio de paz, amor, harmonia. Tudo de bom. Saúde e paz para todos. E que nós estejamos aí no próximo ano. Se Deus quiser. Juntos novamente. Aquele passo importante. Isso aí, aquele espacinho. Um abraço. Tudo de bom, tudo de bom. Obrigado. Um abraço. Tchau, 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 tchau.
Estou ao lado do Paulista, não é, que é o proprietário da Banda Maria, na realidade o empresário da Banda Maria, está sempre participando em grandes eventos e hoje neste evento organizado pelo Bramil, mais uma vez vai participar do programa Fatos e Imagens. Paulista, boa noite. Boa noite, é um prazer estar com vocês aqui novamente, né? É verdade. Né? Já há alguns anos que a gente tem feito esse baile, esse grande evento, e para a gente é um prazer. Cada ano a gente trazendo novidades, né, tecnologia com a Banda Maria e esse povo maravilhoso, alegre, divertindo, realmente é um prazer, realmente. Bom, você que também é músico, como é ficar do outro lado? É, do outro lado é um pouco mais difícil, né, mais responsabilidade, né, que tem que estar atento a muitos detalhes, né, acho que os pequenos detalhes que fazem a diferença. Então a gente tem que estar sempre atento para poder agradar, para não deixar nada ficar para trás. E é os pequenos detalhes mesmo que a gente tem que estar atento a isso. Repertório da Banda Maria? De tudo, né? A gente está com o repertório bem atualizado, bem para cima, né? Com sertanejo universitário, com anos 80, axé. Então tem muita novidade, sempre o repertório da Banda Maria é feito com muito carinho, bem para cima, né? Que isso é importante, sempre a pista cheia. E, então a gente fica sempre atento a esses detalhes também. Bom, quem quiser contratar a Banda Maria? Bom, quem quiser contratar, o telefone é Juiz de Fora, né? Nós somos Juiz de Fora, 32-3233-1223 ou 8814-7631. Vai ter um grande evento na festa. Bom, eu quero agradecer mais uma vez a sua participação aqui na festa e também no programa Fatos e Imagens. Ok, eu quero agradecer a vocês também e parabenizar, né, pelo programa, e a gente está aí à disposição de vocês. Muito obrigado pela atenção.